Deu bem um. Boa, já fui. First blood. Deu bem no na esquerda. Boa, tem um aqui comigo. Ah, mano. Aí vai pegar ele. 67. Boa. Meu Deus, pira velha. Desci, mano. Puxou aqui. De 90. Caralho. Ó, já montou a carro nenhum na esquerda. Deitei nas minhas. Aqui dentro, tio, dentro. Caralho. Da capa. Ê? Capa. Vai ruxar em mim, vai ruxar em mim. Ruxar em mim, tem capa em um. Pega do morro, vou pegar esse cara do morro. Pega, vai ruxar em mim. Puxou aí. First blood. Meu Deus! Deixei ali um tiro, mano. Deitei o meu. Deixei aquele cara do morro um tiro ainda. Dei cabo de 30 nele. Tava na tela. Já ajudou. Tava ruxando a esquerda. Caralho, cara. Deitei um novo. Você é fácil, vem aqui. Moleque, faz a acessibilidade que você tem, bom, moleque. Deitei. Dois capos no snow. Não, achei aqui. Não, tira o prefire aqui. Vamos aí, tio. Caralho! Tio, bora. Puxou aqui. Deitei. Dei 125, tio 9, um tiro. Dei 125, dá um tiro. Oxi, não contou, viado. Não contou, não? É o outro, eu acho. Ah, não, era esse aí. Não contou, não, então, tio. Não, deu dois capas nele, viado. Eu dei dois capas, um de 90 e um de 60. Ah, então não contou, não. Eu dei 125, várias vezes. Outro aqui, viado. Vai querer pular? Oxi. Salvou minha outra. Te matei, foi mal. Tio, viado. Não. Deu B1 pra um cara aí. Ah, meu Deus, mano. Tá indo pra tu. Entra pra dentro. Não, entra pra fora. Quatro aqui, os quatro. Vem cá, pra lá. Tá tudo aqui, um aqui na direita. Caralho, tá tudo aqui, velho. Vem outro. Tô contigo. Marquei um, tio. Pode ir lá pela direita. Caralho, tá aberto, velho. Vai nas caixas, vai atrás das caixas. Último atrás das caixas, salvou. Ele vai pular, Calma aí. Boa, mas. Puxa na esquerda. Tá um tiro. Deitei ele, tio. Dois aqui, um deitei da esquerda. Boa, tá embaixo, atrás dele. Um tiro comigo. Tá aqui ele, não tem. Dei muito peito, viado. Deitei um e caí. Tá os dois aqui na desse gelo, final. Morre, meu filho. Morre. Boa. Deu tempo dele morrer. Tá a casa de madeira e atrás. Dentro da casa de madeira, tio. Tem capa nele, menor. Tem três aqui, tropa. Vamos marcando atrás da. Dentro da casa, dois andar. Mec. Vai querer. Trancou, tá? Tem um trancado aqui, tio. Da costa dois andar, viado. Tá sem gelo. Tem capa nele 94. First blood. Tem capa nesse, um tiro nesse, mano. Droga, fez dentro do gás. Me matei. Caiu, marcado. Vai ter que ajudar o Elton. Tá, Mac. Ele vai me rajar agora. Caralho, tomei muita na cara, viado.
Viado, vocês me salvem. Vai, vai, rute por dentro, rute por dentro, pega todo mundo costa. Vai marcar ele. Vou na porta, mas vamos ligar. Aí, aí, ó. Tem um aqui dentro. Boa, tá os dois aí, os dois esquerdos, os dois esquerdos. Pela direitona, pela direitona aí. Entra, tá. Boa! Boa, jogou muito. Boa, eu! Porra! Caralho, quando não ia. Ia ser finalizado, mano. Bora, eu. Dei três capas no cara, mano. Tô indo por dentro da casa, senhor. Ah, vai se fuder, capa no meio. Dei capa em outro. Ué. Salvando o tio. Salvo. Tá. Ele caiu. Passou outro atrás da casa, já. Machadão no peito. Caralho, mano. Vou emocionar, não, tio. Dei ele. Você divino, vai. Nossa senhora. É mano, só, vou mais pra direita. Ah, ele sabe que eu tô aqui, ele vai avançar no Leozinho. Ele sabe, cara, ele sabe. Cara, eu queria saber que tava aí, viado. Dois no meu corpo, velho. Dei capa no outro. Boa. Dois comigo. Alisei, ult. Caraca, tá me marcando. Porra, me cagou no jogo, viado. Foi burrito, só meu emulador. Mano, eu vi o capa dele estourando, viado. Mano, esse aqui eu só fiz contra o loudback. Bora ver se eu pego um aqui. Passou um aqui. Caí atrás da árvore, viado. Muito atrás da árvore, velho. Dois, travou. Tô sem gelo agora que eu vi. Vou fazer isso. Eu morri, eu acho. Tem capa no mercado. Você não tinha coisa, não? Mas não deu tempo, não. Não deu tempo. Deitei um. Deitei dois. Pô, base, base sim. Aí, amassa isso aí, ó, tio. Amassa isso aí logo. Ele não tá aqui, não, ele não tá aqui, não. Ah, tá aqui sim. Cara, só que aí. Tem dois aqui, um na casa da frente e o outro. Um trilhão aqui comigo. Boa. Vai aonde? Nice. Corredor. Tem dois aqui. Atrás da casa, tem três tapa num. Dois atrás da casa, eu marquei um. Caralho, tá aqui, daqui, marquei outro. Como é que esse cara tava aqui? Ah, viado. Tá aí, ó. Ele matou na casa do estilo aí, tava aí, ó. Tá aqui na esquerda. Boa, 2x1, tropa. Aqui com o tio. Atrás do gel aí. Pega a bala aí, tio, por favor, não. Ah. Acho que ele tá na esquerda. Vem. Põe a arma na mão, Leozinho, pelo amor de Deus, bicho. Vou tirar a arma assim. Só dando loja pra esse cara, velho. Assim. Que isso assim, pra esquerda? Caralho. Contou, tio. Contou um só. Cara, só boa, tio. Dá o corpo dele. Quase tem um. Ah, tem um aqui, viado. Pior do mundo. Dá pra ver pro ult. Caralho, eu confundi que tá um, viado. Olha os caras bem insano. Eu tô ligado, eu peguei todo mundo de lado. Boa, finaliza. Porra, a mira deu aquela pipocada, dois aqui, mano. Dois no pé. Tô dentro da casa. Boa, boa, outra miada. Travou outro. Boa, passou, pô. Me travei, socorro. Três caras aqui, mano. Boa. Pra segurar. Dá pra clicar. Atrás da casa. Direito é bem, tá salvando um aqui, o que? Tá salvando um. Direita sozinho. Boa. Tá, o de azul tá um tiro. Vem direita, não para de jogar direita. Tá aqui, tá encostado aqui, tio, na casa. Fica dentro da casa. O de azul tá minha. Só tem um coelhão. Foi pra dentro da casa, voltou. Trepa nele, boa, Leozinho. Vem cá, pô. Ele é fraco. Pode ir, vou dar o baú. Joga na cara dele. Marcado. Pode ir. Ah, ele abriu pra esquerda, viado. Não quer pra esquerda, pior do mundo. Tem mais, tem mais. Já pulou. Finalizei ele. Um subiu, um vai subir aí. Boa, eu. Tem outro. Não, o melhor que tem atrás. Ajuda! Boa, eu. Que isso, apelo? Tá capa. Tá, Mac. Deixa eu fazer o Water Kill aí, ô. Claro. O Water Kill, vocês falaram, o Water Kill. Nós contra eles. Dois com nós. Todo mundo precisa. Não, um tiro, Snow. Ah, um quatro aqui, tropa.
Ô, Leozinho, a mira! Boa! Salvou já. Levantou. Contou. Caralho, o cara se levantou. É verdade, esse cara vai quebrar tudo. Não dá. Aqui. Se não dá. Deitei um, tio. O tio deve ter falado, caralho, ele é brabo. Esse cara só vive no analógico, mano, caralho. É isso. First Blood. Eu nem tinha reparado nisso no chat. Aqui dentro. Calma aí, meu time. Caralho, deu muito peito nesse cara, velho. Caralho, vacilei. Onde é que ele tá? Tá aí. Quer mais tiro dele agora? Ah, não pegou. O cara fez tiro. Tem 3 capas no tornado. Caralho, mano. Mano, você prometeu que não ia salvar, mano. É, mas só que 3 salvou eles. E pularam pra dentro da biblioteca. Tô um tiro, velho. 32. Boa. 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 Finaliza logo, tá os dois aqui. Calma, só fica na mira pra mim. Abaixa aí, Pedro. Puxa em mim, sem capa. Caralho. Caramba. Tem gelo, tio? Tem. Matou tudo. Caralho, um tiro no outro. Não tem condição, calma, tio. Para o mais rápido que eu tô. Vou lá. Eu tomei down. Me deu escapa no tornado. Caralho, é três aqui. O cara solo no meio viado. Vai vir duas costas. Tem dois capas no slow. Boa, tomei lá. Ai, mano, eu bem um. Tá salvando e healando aqui. Eu tirei uns 40 segundos de vida dele. Vou salvar. Tá vindo aqui, minha esquerda. Tem um. Fiquei. Boa, já sai. Deitei dois. Levei corte. O último tá aqui. Dei só peito. Boa. Você vai ser só vermelho. Não tinha nada. Deitei um também, tropa. Vou dar salvar, não. Tá indo. Tá querendo salvar, quebrou o gelo pra salvar. Caralho. Caralho, que isso, mano? E aí? Desafiou aí você, cara. Danger FF desafiou você para um X1. Não acredito. Eu vou arre. Boa, matou. Nem pra direita, no pilar, mata do pilar aqui. Finalizado, relaxa. Salvar o Leandro, olha lá. Deitei um. Puxou mais um. Caralho, mas esse cara aqui sempre tá acima. Eu não sabia falar pro Leandro de que ele puxou, só vi ele passando só. Todo dia P40. Contou. Contou só um. Morri. Cara, o primeiro. Tiro, dei capa dele também. Ele dá um tiro. Tem dois aqui, tio. Dois aqui. Tem gelo pra mim. Vou quebrar o gelo dele. Tomei muito, valeu. Três aqui no meu corpo, os caras. Tranca eles no gás aí, viado. Caralho, cara. First Blood. Caralho. Tá boa. Morreu, Woods. Del B1. Bora, botem aqui. Amassa aí, tá salvando aqui, amassa. Tá salvando. Tem um aqui, tio. Passa aí. Tem gato 120. Puta que pariu, salvado, mano. Caraca, tomou uma virada histórica. Caralho, mano. Chama eu aí, mano.